Sejam bem-vindos ao canal Diário dos Famosos. A Bruna Gomes e o Bernardo Souza foram ontem, na terça-feira, dia 29 de novembro, fazer compras juntos e mostraram como foi através das redes sociais. A Bruna acompanhou o Bernardo para ele comprar um óculos de sol novo. Confiram tudo a seguir. Tá fácil. Pessoal, eu não consigo ver teu story tudo. Tá. É para ver, não é para roubar. Ah, o quadrado. Mais clássico. E então, o que é que achas? O que é que tens a dizer? Sobre mim, nada. Gostou do vídeo? Então deixa seu like, comenta e se inscreva no canal!